Bom dia, pessoal, tudo bem com vocês? Mais um vídeo aqui, né, no canal Rotina de Casal 2. Vou estar por ali organizando as coisas. Oi, gente, bom dia. Deus abençoe o dia de vocês aí, tá bom? Tô ajeitando aqui. É isso aí, pessoal. Menino de papai tá aqui, Cateteiro, vou mostrar aqui pra vocês, tá bom? Se você não é inscrito, se inscreva, tá bom? Compartilhe com seus amigos, deixe seu joinha, que é muito importante pra nós, tá bom? É isso aí. A Nima tá aqui. E a Nica tá aqui. A Nini de papai. A outra, acabei da outra. Dá beijo. Manda beijo. Manda beijo. Sim, ó. Beijo. Beijo. Eita, que beijo. Manda beijo, Manda pai. beijo, tia. Manda beijo. Beijo assim, ó. Eita. Tá pescoçoso. Mas não? Mas não. Eu vou ali mostrar as coisas ali que tá organizando. Daqui a pouco eu chego aqui. Hoje amanheceu chovendo, choveu ontem, domingo, a noite toda, o dia todo. E vou mostrar aqui as coisas, como é que tá por aqui. Os milho aqui, como é que tá. A chuva tá sendo boa, né, pessoal? Tá chovendo, depois faz sol, chove. Tá sendo bom demais. Aqui é os porquinhos. Estão tudo sabido, graças a Deus. Bens a Deus, né? Que é a porca velha, a mãe dele. Então, pessoal, aqui tá a porca. Isso aqui a gente vai, pessoal, abater hoje ela, essa aqui, ó. Essa aqui a gente vai bater ela hoje. E essa aqui, pessoal, eu vendi. O cara chegou aqui pra comprar. Aí eu peguei e pai vendeu. Isso aí, né? Aí daqui a pouco nós vamos abater essa daqui. Os porquinhos estão por aqui. Isso aí, né? Já tô fazendo fogo ali, já vi o fogo para colocar a água, para ferver, para pelar a porca. E é isso aí, né? Já cheguei já do trabalho, graças a Deus. Acordei cedo. Acordei cedo hoje, mais cedo, né? Pra organizar as coisas aqui, né? E tem umas lenhas aqui, não sei se eu vou fazer uma fogueira, porque hoje é dia da fogueira. Eu pôs tudo ali já pegado. Isso aí. O fogo tá pronto aqui, hein? A mãe tá por aqui. Oi, gente, tudo bem? Pai também. O mano tá por ali. E aí, tudo bom? Bom dia. Bom dia, né? Bom dia pra todo mundo. É. Coloca na água aqui pra pelar a porca, né, mãe? É. A fumaça vai fazer fumaça aqui agora. Eles foram buscar uma geladeira ali. E é uma geladeira velha, né? Aí pra botar o porco em cima, pra matar o porco em cima. É maneira, ela não é pesada não. Esse aí é meu filho. Não tá assim não. Aqui no meu. Tá aqui? Ela se vai aguenta aqui. Já fez. Tem que botar um negócio assim. Tu acha que isso aqui é melhor? Isso aqui não pode não? Não, isso aí vai ficar soltando fogo. Tá soltando na dele. Se ficar lisa e vira lá. Pronto, já colocou a água no fogo, deu fogo, né? E assim vai, né? Ô Fiona, Fioninha, minha negona. O povo tô tudo pegado ali, ó, no porco. Já matou o porco e tudo, hein? Eita, falei. O negócio tá bom aqui, hein?
A barriga dela tá seca. Tá. Dentro de outro pra comer. Dentro de de comer. Mas tem que dar comida outra agora, viu? Dá comida outra. Depois eu dou uma besteira lá. Mas seca a faca, né? O povo tá por aqui. O pessoal tá por aqui, ó. Bora pra coisar o porco, hein? É Neco por ali, né, Neco? Neco não, né, Neco? Você bater ali, eu tô ali, segurando aqui. Obrigado, na próxima não me esqueça. Encheu o tanque. Ué. Bora ali, coxinha. Pega uma aguinha aí, demais, dá um banho aqui. Água fria? É. Vou pegar lá. Aqui tem um pouquinho aqui também. Sai só a pé, mas o cabelo não, senhor. Oi? Não sai no cabelo não. Água não pega não. Tem que botar no fogo, ela queima. Mas não, o nem queima assim. O cabelo. Vamos botar água aqui. Vamos levantar aí, mano, uma de pé. Furar aqui. Vamos lá, vai, senão fica sujo. Faz o que, velho? Sabe tempo sem matar, não, aqui não. Pega um pouco aqui. É o lá, é o outro lado, É outro lá. o outro não. Foi. Lá vai, vamos lá, aqui, vai. Ele tocou na frente. Lá em Minas, eles colocam sabu quando é que usa a faca. Tá ok? Pra não sabu. Pra não entrar Não, água fria aí, bota água fria aí. Não bota Você bota assim, botar aqui cozinhar. a carne, né? Depois que já tá. E é? Muita aqui Porque 2 trabalham e 3 e 10 fica olhando. Cadê o fundo? Tá. Não, jogar no chão, só olhar pra jogar no chão. É o quê? Tem uma bacia pequena pra botar dentro, né? Deixa lá em cima do tanquinho lá, rapaz. Molhado? É. Tá molhada, só tá molhada. É. Viagem. Viagem.
eu tomando perto da Luaninha. Hum. Eu falei, isso aqui você nem vai tomar, que seus pais não tomam. Tomar, vai apanha. Gente, tô filmando o quê? Boa mãe. Né? Boa tava outra pra matar, né? Essa é melhor. Não tá na gura. Pode ser pai, mãe, sem bebê. Limpou a cabeça já, tem que lavar, dar uma... Não. Que? As 3 pitinhas dela, fala não. 3 pitinhas da porca, fala não. Quanto o bico de peito ela tem? Pequenininho, olha. Pequenininho não roga não. 13 bicos. Nem esse não. Muito bonito. Esse ainda, que é nova ainda. E esse aqui? Isso é meu. Mas aí, quando ela para, o poitinho puxar, aí cresce. Tá crescendo. Mesmo assim, 3, 6, 7. Né? 14, 8, né? 6, 7, Eu com essa 8, né? 14 Mas esse não conta não. Esse conta não, né? Tem uma bem pequenininha ali, que der ela... os outros não deixam mamar. Tem 8, né? Bem pequenininho, tem 8 cada lado. Cada lado. A pequenininha? Sim. Se o cara deixar dar, você vai ficar. Minha? Tu viu isso não? Vi. Viu pequenininha criada na madeira? Eu tô com um em casa, tu vê o tamanho, tá, era daquele tamanho. Mãe, Tá. Mas depois de grande, ajeitando ela aumenta. Não é? É só no crescimento que ela vem de crescer mesmo. Não tem alimentação. É porque o choquinho, rapaz, o grande não deixa É. tomar não. Mas depois de grande a alimentação ela sobe. aí depois que for saindo os outros, né? Vai ficando leite pra ela. Vou até uma fazinha logo com água, mas botar esse mocotó, porque já tira As vinhas. as vinhas logo isso. É só as vinhas. Eita. Tá vivo. Bora, galera. É meter a faca e corta não, tem que ver onde é, né? Sim, né? Cristiano sabe onde é, né? O Aqui, ó. de frente já sabe onde é, né? Mas o de trás já É mesmo aí, ó. Nutella, pensa que sabe. Olha. Tá vendo? Tu falaste que é pra baixo mais? Ah, não, pra baixo não, o café aqui, ó. Aí junto, ó. Ih, É mesmo. não, aqui. Ele é raiz, você é Nutella. Isso é aprendizagem. É, mas É aprendendo que. aprende. É, né? Então, Como é? Como é que fala? É, eu aprendo que... é errando que se aprende. É. Nunca vai ser perfeito. Ele vai aperfeiçoando. É verdade. O cara já tem as práticas, é bom, né? Rapidinho. Deixa eu filmar que é diferente. Tem que demorar um bocadinho, só não sai não. Eu perguntando como é que dá as unhas do Tem que passar uns 10 minutos pra qualquer pra poder... Aqui tá água? Não, pouca mais, né? Passa mais uns 10 minutos mais. Tem que tirar a água. não logo assim, né? Tirando a unha do povo. Aqui eu tô só filmando. Lá em Minas já Tirando. tira as... Os cascos do pé. Quando tá no sarapaté, né, Dê? Então segura ali que eu vou. Cadê?
uma peça, mamãe. Mais de perto, né? Pode. Aí tem uma onda, né, o cara recapar a planta, joga para as plantas, joga para as plantas. Tem uma onda aí que o cara tira, ela não põe barriga mais. Ixi, Esse é isso alguém reproduz, né? Isso aqui, ó. Cadê? É mesmo, né? Aí. Oxi. O ovário dela. Tirou isso aqui já era. Cadê a outra? Olha, tá vendo quantos bichinhos tem aqui dentro? Olha aqui. Oxi. A outra. Bichinho. Os ovários, Os ovários. Os poiquinhos. A parte do organismo. Tanto que quando vai fazer Vai pra cá, trabalho bora bacia para lá mais. Tá que é embolado, hein? não tem mais sangue não, né? Não. Eu ia fazer goia. Ele já nem fez, não vem? Tem que ser. É, sem coagular. Ah, É fresco. Falou, hein? sim. Eu esqueci. Eu ia fazer goia. Já coagulou o sangue. Tem que pôr limão. Antigamente não tava isso, não será para não, viu? Que põe ele líquido. É isso aí? Coisa aí. Pede nada mesmo, não. Tempero de sal. Tá limpando aqui o pé do porco, né, mãe? Já limpei, já tá. Limpinho. Fazer uma feijoada é bom, né? Fazer uma feijoada. Vai cortar aqui assim. Bota não fora pra cá. Pô, cortei meu dedo, mãe. Hein? Cortei meu dedo, pia. Mas bicho, mas cuidado, mulher. Pai, Mas nem sei, sabe? Esse é o quê? Maria, meu Pra cabelo. cá ficar resolvido, pessoal. Pai, deixa eu ver se tem. Aí, cortei meu dedo. Vai escaldar, mãe? Segura dela. O porco tá vivo. Botar água aqui, ó. Botar água aqui para lá. Deixa ele limpinho. Eu tirei essa banha não. Tem que dar lapada. É. Oxi. Pode sair. Não sai não. Sim. Bater de cima pra baixo. Eu tava tirando por causa do começo. Bota uma bacia Isso pequenininha. aí que vai no sarapaté, né? Bota aí a minha, naquele Eu tô filmando. pequenininho ali. Aqui tem água, vai pôr na onda aquela. E essa água aí joga fora. Tem uma bacia aqui, uma bacia aqui. É bom que saiu. Gosto Não muito. foi.
É cocinha ou que não? Cosquinha, coça aqui só eles viram. Isso aí, não. Costela. Isso é o quê? Hein? 2 costelas? Tá magrinho. Tá bom, não? Ah. É a língua. Você não põe isso aqui também no sarapatel, não? É, também. Ah, a língua. Não, isso aqui é O rim. O bofe? O bofe. Fígado. O fígado? É o fígado. Não, o fígado tá aí. Não tá ali dentro, cara. O rim tá O coração. A espada. Segura lá, senão ela descer quando descer dessa uma vez. Segura aí. puxa pra frente. Agora. Tem gente que assa assim, né? Do jeito que tá aí. Aberto. Aberto assim. Amarra um pau do lado do cara assim. É carne. Isso aqui ela é o que? Perninha? É o terreno. Faca forte mesmo, bater no dedo. Não sei. Me cortei um bocadinho ainda no meu dedo. Tomar tabaco com faca cega. Tô assim, Alice, tá bom, hein? Aí. Eu vou dividir os cortes, eu dividir pra pesar na massa. Fica mais pequeno para amarrar. Não, não. Eu tenho uma corda aqui, dá para amarrar um pedaço. Tem outra ali. Fazer aquela base pra ali, cara. Bota ela pra ali, Tem que pesar primeiro, hein? pesar pra ver. Vocês têm que dar conta. Vocês têm que dar conta. Para mim dá 38. Eu que é uma tata. Como é que chama isso? Eu digo. A língua, né? Isso é o... É uma passarinha. Hein? Bota pra ali dentro da panela, né? Tem que dar quanto quilos? Dá uns 12 quilos. 12 quilos. Ah, só aí nessa parte, né? Tô falando um pouco inteiro. Para mim dá 38. E tu, a mim? Eu digo que dá uns 40. Vamos ver, né? Quem vai acertar. É 42 quilos. 42? Quanto? 42. Dá não. Não, foi dois não. Dá uns 40. Ou 39, 38. 35 quilos. 38. Eu digo que dá mais. 38. Ele botou 35, eu botei 38. Eu 40. Papai 42. Então vai lá, quem tu? E você, Neto? 35. 42. Dá de... 42, igual a papai. 10. Tudo pra cima. No total de 10. 42 e você? Assim pra E baixo. você, Cris? A banda? Toda, ele todo. Eu digo que dá 38. Cadê a mão? 30 pra cima eu ganho, 30 acima baixo eu ganho. Tu diz pra Eu tu acho que... Pra mim dá 38, chegando a 40. Eu digo que dá 40. 50. 50? Não dá não, Cris? Vai tudo É. 35 ou 36. Só uma banda dessa pesa 15, 30. Tá valendo? Ficou o quê? Cortaram o quê? Não tá viva ainda. Filma assim para a menina ver? A galinha tá comendo. Ó, Aqui, gente. Isso é o toicinho. a toicinho. Tá bom, hein? Ó. Carninha chega que tá vermelhinho. Isso aqui é o pernil, gente. Isso aqui. Pernil e o outro também tá pesando também, é o pernil. Que é a parte de trás, né? É a parte de atrás. Traseira. Isso aqui é o colchão da frente. Os dois. Esse daqui é o Não pernil entendo de nada disso, atrás. Eu já compreendo que teu pai já matou muito porco lá no Camará, eu sei, tá? Deu quanto? Falei 12, tá vendo? Eu falei 15. Foi. Mas chegou quase, né? 11 e 14. Aí vai dar o quê? 22, 8. Ele disse que dava 35. Foi 11. Uns 270. Eu já tô doido aqui. E é? Aí, ó. Dá pra gente levar mais.
tem mais lá aqui em cima. Mas lá em cima. É, danado. Vai nem dar, pô. Ah, não. Não, aí já você falou. É. Aqui é pro outro, ó. Foi que perdeu, viu? Foi. Deu 22 quilos? Sim, e eu acho. Eu disse o quê? De 36 pra cima eu ganho. 12 uma coisinha. Tem que tirar a mão. 12 quilos. 12 quilos e 600. 12,615. É, não. 12,610. Aí deu 22 com 12. 12 quilos. 12 quilos e 12 quilos. 200 e... 415. 49 quilos tudo. Hã? 49. Eita! Eita! Foi. Ô, 38 eu disse. Eita, quase que ela... Eu vi Eu 50, 49. Hein? 49 ficou tu? 49 e... Quase 50. não ganhou, por causa que tirou essas duas papadas aqui. As papadas é 1 quilo. Oi, mesmo é? Oi. Menino. A bicha tá... Só boa na conta. Oxi. Tá fazendo o que aí, Cris? Goia, eu vou fazer a mineira. Ninguém conhece aqui. É, aqui ninguém nunca fez, não. Ah, é. É sangue fresco com a gordura do porco. E é, né? Aqui é o quê? Ah, é. Aí a papada do porco. Vai assar já? É papada, né? Vai assar. Papada. Aqui é gordura. É as banhas. Banha. Aqui dentro tá os Não vou matar o porco. miúdos do boi. Não dá pra ver muito não, amor. Tá limpando aqui o tripa. Eu deixo a água aqui ou boto um bocado na bacia? Acabou, né? É. Botar pra escaldar? Já vou escadar numa água limpa depois. Vai botar na bacia. Tá na bacia. Eu já tô com mais etiquetado. Ah, cozinha mais não. Né? Tu viu? Ah, eu disse. Não foi só. Acabei. Por quê? Da fida. Vai assar ou vai... É pra ter faz o fogo no coisa, né? De brasa, no carvão, né? Não é assim também. É? Que é o sangue. Aqui é Já? o sangue, já tirei. Escaldou, né, mãe? Bastante sangue. Aqui é água pra quê? Arabada. Vou limpar ela aqui, hein? Vamos dar uma limpadinha, né? Eu vou limpar. Deixa eu limpar. Isso aqui não tem que dar comer, né? Que é ruim. Pra limpar é ruim, né? Olha lá, passar uma aguinha, né? Ou aqui não. É. Eita, é bom demais com uma farezinha.
Perdeu sangue, perdeu. Aí. Bistec. Pernil. Oxe, não tem como. Quem sim, amigo? Oxe, não fala assim. Tá rabadinha no fogo, hein? Na hora que eu vi fumar. Não tem fogo pra dar. Tá bom que já saiu, hein? Tirar? Tá bom. Então o tijolo do outro lado não. Chambaril, um feijão. Fala sério, bota no No feijão. feijoada. Agora divide em dois. Feijoada é bom. A feijoada. Eu acho que deve não tirar não. Hein? Um feijão isso aí. É, E o chambaril. serve pedaço. Aí assim. O filé aqui. Oh. Aí o cara cortar, retar e botar no forno, né? É bom, hein? Temperado de um dia pro outro. Todo furadinho, tá? É. Repara. Bom demais. Molho do alho, quinó, tudo junto. Aí tá torando. Vou pegar outra aqui. Deixa aí. Pegar a faca, viu, irmão? Pegar aqui essa luz. É, vai mandar. Tenta aqui dentro pra passar ou não? É, tira o bistequinho aí. É? Mas tu jogou isso aqui não? É, tô. 4 kg 280. Deve ser esse aqui. Nada mais. Não vai ser esse aqui. Não. Ok, deu 100 kg 600. É bem. Deve ser esse aqui. Aí. 5 kg 820. 6 kg 800. 6 kg 825. Puxar pra virar agora. Então, pra na boca, pedaço primeiro, caiu. Caiu. Oxe. Foi o. É bom. É? Que é gostosa, ele chora mais que Tá. iFood, hein? Né? Não come coisa, só lavagem. Aqui é a tripa, pessoal. E aqui também. Aqui é algumas partes do miúdo. Mamãe levou quase. A gente tá tirando agora a tripa. Aqui, gente. É a tripa grossa. A tripa fina, assadinha na brasa é bom, hein? É. É bom também frita. Bem torradinha.
Aí, então, figura aqui, por favor. Já. Eu só sei chamar galego. Eu acho mais melhor, né? Eu tenho um primo que chama o Wellington, todo mundo chama ele de U. E é? Porque não sabe, né? Meus avós acostumou os pais e aí pegou. É U. É mesmo, mais fácil. Dá, tá. Voltou, né? Ele estala, viu? Cuidado. É água quente, né? O bucho. Tá aqui a pessoa tem de rapar pra tirar É, mais. pra tirar. Ah, Maria, queimando sua mão. Mas, Tem. um bocado, né? É muito, viu? Tá Tá pesado. pesado. Bota no chão, Não, você dá pra quiser, viu? segurar. É pra eu estar segurando e você... É, filmando. Tá bom, Procura com a colher. tá bom, Cris. Pode ir botar ali, bora. Quem? Trabalho pra tirar e a mãe vai tirar ele. Tá queimando a carne aqui, ó. Ô, Rafa! 2,200. Falar que caiu. Mas não. Olha o olho. Quer ver? O que é isso aqui? Essa parte aqui. Ah, tá. Fazer cozido. Bisteca. Corta logo uns pedacinhos aí, cadê o cozido aí? É? Vai dar logo aí, ó. Cozinhar aqui uma macaxeirinha tirada aqui na hora do roçado. Bom demais, gente, ó. Carninha de porco. Ei, delícia, hein? Colocou no fogo, viu, mãe? Foi, botei de boa, gente. Tá bem. E eu fico lá embaixo, eu vou com uma caixeira, né? Eu descasquei, já botei no fogo. E aqui a carne de porco, né? Comer com uma macaxeirinha da hora, É né? bom demais. E a carne tá aqui, ó. Bastante carne, hein, gente? Eita, o pessoal agora vai entrar na Promon, hein? Na canjeta, hein? A menina vai sair correndo. Tô até com medo. Chega! Vem! Vem embora, boneca! Tamanho assa. A minha configurada, Hoje à noite, né? Na hora da fogueira. Sai, já gostei, só cantando. eu convivi há quanto tempo, pessoal? A minha deixa de serviço, agora eu tô esperando. Então, gente, como tá aqui, ó, ralando o milho, né, meu bem? É isso aí. Fazer pamonha. Fazer uma pamonha, né, meu bem? Ah, Olha aqui, gente, aí tá aqui os milhos. muito bonito, hein? Muito bonito, gente, ó. Ó, amor. Mexendo aqui agora a canjinha, tá? Você vai e eu corto, só encher
Parece que não tem som. Parece que não tem som aqui. Pega o amarelo, Pessoal, já fizeram a fogueira aqui. O pai já fez a fogueira. Vai tirar um milhinho ali. Um milhinho ali para ver se tem algum milhinho maduro. Vai tirar. Quantas horas bebeu água pra cima? Pra baixo mais tem, né? Os milhos como já estão aqui. Quebrar, vai botar na fogueira lá, com dois. Né? Vai inteiro. Ah, de um lado do outro, né? A de espiga, né? Já tirou o milho aqui já? Já tirei. Olha as espigas de milho aqui. Cadê ali embaixo? Tem 7. Tira 10. Dez? 10. Vê que eu vou levar o jeito pra mim. Ah. Espiga aqui, ó. Espiga de milho. Tem bastante aqui, pessoal. Tá aqui. Eita, na fogueira. As espigas. Milho aqui. Não deixa eu botar o dedo não, viu? Sim. Ah, foi. Deu litro, velho? Aqui, gente. Pouquinha. Tem um monte de porquinha aqui, ó. Aí pra aqui, Ela mama na mamadeira. Deixa eu ver. Agora tá com o pezinho. Deixa eu botar os outros ver. Ela mamando. Por que os pés não dão? Morra. Chega de pé, onde vai? Pra que esse põe esse minha pra enfeitar? É. A outra foi pegar um milho. Ó. Tem pelo, vi? Vai coçar. Eu vou dar mamar a paiquinha. Vai, na minha boca. Ih, mani. Vai coçar, Lauane. Vai coçar com a mão. Ah, não tem que dar direto, tá vendo? Olha quem vem atrás do Legal. Tá querendo pra ir? Não vai assim, ó. Foi? Tem muito teu, mãe? Tem muito teu, mãe? Ô pai. Ela.
até amanhã. Vai ruiando. É. Voando. Ah, ela tá tomando gagal também aqui, ó. Gagal, ó. Mãe. Ó, gagal. Ó, tá tomando gagal, ó. Ai, Aqui, ó. sim, ó, vê esse biquinho. Era pra ter comprado já fazia tempo, ó. É pra comer? Cadê o garfo, né? Pegar ali, pô. Ei, rapaz, é. Tá amarelinho. Meu Deus. Dança, pai. Vai. Vai, vai. Dança, Luane. Papai, vai. Amanhã tu vem na rua. Amanhã tu vem na rua. Quem? Dia Amanhã tu vem na rua amanhã. É, pô. Sabia, não é? Ô, Vicente, amanhã tu vem na rua amanhã, pô. Que, meu pai? Almeida. Olha a fogueira, pessoal. Primeira fogueira, hein? Ah, tá queimando. Tá bom de assar milho, hein? Ei, fogueirona. Botar por aqui. Mãe tá por aqui. Né, mãe? Vou por aqui. Pai tá assando ali já milho. Eu tô admirando aqui, gente, a fogueira. Vou soltar um troca agora, né? Bota traca aí, mãe. Pegou, mas já. Pega, Fiona. Amor, ali fica de mim, vamos comer ali, já tem bem maduro, minha filha. Só falta você, só falta a minha belinha, a minha lourinha. Bonito o milho, né? É milho quebrado na hora. Quebrado na hora ali do roçado. Eita, Fiona! Já começou. Agora eu quero saber onde tu tá, neném, pra dançar um forró comigo. No arraial da Limão. Onde tu tá, neném? Eu vim te procurar. Vamos fazer as pazes, tenho tantas frases pra lhe agradar. Onde tu tá, neném? No meu coração. Toda alegria no meu coração. Vou passar ali, meu. Tem nem muito de braço. Pra subir. Toda alegria. Olha, papai! Ih, papai! Ih, vai, papai! Ei, papai! Tá vendo? Vai, pai!